Você é louco. Você é louco disso, você é louco. Ó, mano, tô louco. Você é louco, não, louco, não, louco. Você é louco, mano, tô louco. Tô só não, é louco. Não, tô louco, não é, né? Não, mano, tô louco. Tô fodido. Ah, não. Tô fodido. E que tu pensa, pensa. Que esse vídeo, vive. Vê, com o nome. Não é com o nome, né? Não, não, pera, né? Será que tá louco, louco? Vê, só lá, vê. Não vou soltar você, não, né? Não vou soltar, não, não vou soltar. Não, não vou soltar, não. Um pouco, um pouco. Então. Um pouco. Sampa. Que eu vou de carreira. De carreira. Eu vou então. Opa! Cucu!